Fala pessoal, sou o e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Você não é inscrito no canal? Inscreva-se no canal e pegue esses vídeos aí que eu deixo na descrição do vídeo, nessas né? playlists, estude em elas. É importante, é necessário estar inscrito no canal para assistir esses vídeos, para você aprender um pouco mais aí todos os dias aí sobre essa movimentação de preço, entender essas probabilidades aí de movimentação. É, o mercado, todos os dias ele se apresenta de uma forma e a gente tem que começar a entender, observar, trabalhar bastante ele, olhar bastante ele, tá? é, ter estratégias bem definidas para se aproveitar quando ele aparece em algumas situações e ganhar dinheiro com isso. Por isso que a gente tem um canal do Telegram aí, um, um canal de materiais, entra no grupo do Telegram e... Pega esse canal de materiais aí para vocês estudarem. Tem bastante coisa selecionada, muito boa aí para estudar, para você não ter que perder tanto tempo aí na vida. Tá? A gente faz todos os dias esse estudo aí para o nosso EAD, Shake Trades, www.shaketradesoficial.com.br ou www.shaketradepro.com.br. Só entrar aí, que você consegue estudar com a gente todos os dias, mercado rolando aí. Mas. Alguns vídeos para auxiliarem vocês durante a durante o tempo que vocês estão no EAD e ajudam bastante. Muita gente já virou a chave, muita gente ganha dinheiro aqui com a gente todos os dias e muita gente entende o que a, as, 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 as exemplificações que a gente passa para a galera no EAD. Do que a galera chega reclamando que faz muito trade, que vira a mão, que faz um monte de coisa, que alavanca demais. Então, a gente tenta tirar esse vício das pessoas no início, mostra na prática para a pessoa como que faz isso aí. E o defeito na tomada de atitude, né? Como que, na prática, como que você vê esse defeito na tomada de atitude? Quando a gente toma a atitude correta, a gente ganha muito dinheiro. Quando a gente não sabe o que está fazendo, a gente perde dinheiro. Então, fica num ganho e perde, fica fazendo tudo errado. Então, tome cuidado para vocês não virarem estatística e fazerem ter de qualquer jeito. O mercado é bem gostoso quando a gente faz do jeito legal o mercado, não dá muito ruim, tá pessoal? Vamos dar uma estudada que ver como foi o mercado hoje. O mercado abriu com gap grande, tá? A gente fez uma compra, né? Ele esperou ele testar aqui, a gente fez uma compra, tá? Fez uma vendinha aqui, né? Fez uma vendinha, já virou comprado aqui, tá? Fez um parcial, já fez a venda aqui, ó, venda aqui. Tá? E aí teria mais vendas aqui, mas o mercado não pegou Já deu takezão aqui parcial E poderia ter saído aqui ou aqui né? A te pegou, é, é difícil esse ponto né Eu falei pro pessoal dessa acumulação, dessa região aqui Que ia ficar trabalhando bastante E aí a gente esperou aqui, fez uma compra Fez um parcial aqui, segundo alvo aqui E aí o preço não rompeu né Não rompeu, voltou de novo desse ponto É venda Tá? Rompeu a linha de tendência, a venda, veio dar. A gente queria buscar esse alvo. Deu parcial aqui. Voltou tudo, pessoal. No Instagram, quem acompanha o Instagram, arroba shake 3 pro Eu peguei aqui, fiz uma compra bem pesada aqui. Fiz 25 mil reais aqui nessa, nessa região aqui. e Depois aqui no final aqui eu fiz uma compra aqui com 500 e poucos contratos. Realizei um tanto. Fui realizando, deixei com 100 e poucos contratos para sair aqui. Tá, esse é o trade também que a gente estava falando na sala. Se ele chegasse aqui ou próximo aqui, a hora que ele voltasse aqui, romp, rompendo a tendência, a gente ia voltar com o preço, subir para buscar. Se eu não me engano, eu falei na sala que ele poderia vir buscar essa região aqui, ó. Essa região aqui do 970 e tal. Que não acabou não dando tanta força. Né? Mas vamos analisar o que, que a gente tem para amanhã. Para amanhã aqui é o seguinte, pessoal. O mercado já começou a fazer um uma tentativa de reversão o que ele pode fazer amanhã ele trabalhar um pouco aqui para cima e vir buscar nesse ponto abaixo trabalhar aqui nessa região tá trabalhar aqui nessa região e buscar uma alta aqui Vim buscar essa alta inclusive continuar uma alta aqui essa é uma possibilidade a outra possibilidade que a gente observa aqui é o seguinte mercado Trabalhando nessa região aqui, vindo nesse ponto ou até esse ponto, ele pode retornar aqui, ficar consolidado nesse fundo e vir buscar esse fundo aqui novamente. Nesse fundo aqui, região onde vai ter bastante é, galera coloca os stops né? normalmente swing trade aqui, né? O pessoal pode de galera de gráfico, né? O pessoal vem aqui, o preço pode voltar aqui, lateralizar aqui. E novamente buscar alta. A partir desse ponto aqui, lateralizar, buscar alta. Precisa romper este ponto para dar sequência de alta. Tá? Senão ele fica de novo nesse ponto. Tá? e a gente vai acompanhando com vocês na né, AD para ter mais clareza na hora de entrar. Stop e tudo mais. É mais difícil essa região? É. Tem hora que o mercado é bem legal, direcional, e tem hora que ele vai andar de lado. E a gente vai aproveitando as melhores situações aí com ele. Tá? Foi bem legal isso aqui. Isso aqui é um gatilho para gente macro, né? Então a gente pode ter amanhã sim. O preço testando aqui e subindo, tá? Testando aqui e subindo. Se ele não romper isso aqui, a gente vai voltar a ficar consolidado. Então é. A gente ficar atento a isso aí, tá, pessoal? Vamos dar uma olhada no dólar para ver como que está sendo aí. No dólar aqui eu já achei mais fácil no começo do dia porque ele abriu já dando a compra. Então aqui a gente já abre dando a compra. Aceita stop, tá? Ele poderia vir aqui. A set stop aqui já faz um, um parcialzinho, né? Aqui e já faz a venda. Então aqui a gente já fez a compra e a venda já bateu meta, tá? Por quê? Para não correr o risco dele, dele é você ficar com o viés de que ele abriu com gap e ele vai fechar gap, né? A galera tá com essa mania agora e toda vez que tá com gap, fecha gap, não é sempre, né? Hoje vocês viram que ele andou contrário para depois do final do dia no índice tentava vir buscar gap e no dólar ele só rompeu e foi embora com o preço então toma cuidado com essa que esse viés aí cognitivo aí de, de estudo tá que de setup né que acaba falhando para vocês tá o mercado ele faz o que ele quer e você tem que seguir legal o que o mercado está apresentando ele mostrando para você e conforme o que ele apresenta você executa da forma mais inteligente possível tá aqui no dólar então a gente fez é, essa venda fez duas vendas aqui com alvo aqui ele cravou nosso alvo. A partir daqui a gente tinha uma compra. Primeiro alvo. Segundo alvo no 24. Aqui, ó, no 24. Segundo alvo. E aqui ele deu meio do alvo na nossa estratégia longa, tá? Então ele deu meio do alvo aqui embaixo nessa linha aqui, ó. Ele deu alvo na nossa estratégia longa, tá? Bem aqui. Então, vou até tirar essa linha aqui. Então a gente pode o quê? Ter o quê amanhã aqui no, no dólar? No dólar, pessoal. Ah, que outra coisa. Muita gente aqui, ó, fica esperando que ele volte aqui. Ó. A gente estava com, com um ponto aqui, né? Muita gente espera que ele possa vir voltar aqui, romper, mas ele não rompeu a tendência. Então a primeira coisa no checklist tem que analisar a tendência. Se ele não romper, não romper o fundo, segue com o preço, está rompendo topos, vai com o preço e não tenta teimar. Nesse, nessa região aqui, nessa região aqui, ele tira bastante gente aqui, é, acaba buscando bastante stop e você pode se prejudicar. Tem que tomar muito cuidado com isso aí. Tem que buscar a tendência sempre ali para você ficar seguindo o que o grande está fazendo e tomar o stop no lugar certo. Aprender a tomar o stop, aprender a entender a tendência, entender o local onde você tá operando. Para amanhã é o seguinte, pessoal: ele pode abrir parado aqui, ó, vir testar esse ponto e depois só cair, aí tá? depois só cair aqui, só cair, só cair, voltar nessa região, depois só cair aqui, tá? Voltar, cair ficar trabalhando nessa região. Pode fazer isso, tá? Quando eu falo só cair, ele pode às vezes nem vir fazer mais esse repique aqui. Se ele romper esse fundo aqui, ele cai aqui. E nesse ponto, ele pode fazer o quê? Buscar uma alta. Ele pode buscar uma alta, romper essa região aqui, ó. E buscar uma alta aqui, ó. Trabalhar aqui, buscar uma alta, buscar esses pontos aqui. Tá? Aí é um pouco além. Pode fazer isso. Ou, é, ele vem um pouco mais, né? Vem um pouco mais aqui, rompe esse topo e vem buscar. Alta, rompe esse ponto, alta. Não rompe esse ponto, não rompeu esse ponto aqui, ele pode vir e buscar novamente essa região aqui embaixo, tá bom pessoal? Se ele não seguir uma sequência de baixa aqui, se ele não seguir uma sequência de baixa, ele pode vir buscar novamente esse ponto e buscar uma baixa aqui, tá bom? Atento a isso aí, atento às tendências, para não para não sofrer com o mercado, tá? Pode ser um mercado maravilhoso amanhã, mas você pode, no começo, tentar estragar ele aqui dentro desses pontos aqui, ó. Né? Passou daqui a compra, né? Então você tá. Se você às vezes buscar uma venda que passou aqui, você sabe que o mercado pode surpreender de alta aqui. Então toma cuidado aqui nessa região para você não, não sofrer enquanto ele estiver na tendência de alta. Tá bom? E é isso aí, pessoal. Tamo junto. É excelente semana para todos. Obrigado por assistir os vídeos pega o material aí quiser entrar na AD www.cheetraderoficial.cheetraderoficial.com.br cheetraderpro.com.br só entrar aí assiste aí com a gente todos os dias pega o material para auxiliar vocês no EAD. assiste os vídeos primeiro e vão fazer dinheiro com a gente todo dia eu mostro para vocês na prática aqui no mercado qual que é o erro que você tem para você não faz, não cometer isso aí muita gente chegando é cheio de problema cheio de viés, cheio de vícios que vocês adquirem um monte de vício vem para o mercado, o mercado podia ser muito mais simples para vocês. Aí vocês adquirem muitos vícios, muito problema, aí eu mostro para vocês na prática o, o, como fazer, o que não fazer, tudo que vocês precisam fazer para quando vocês forem operarem na, na real, vocês operarem com mais clareza, tá? E não fazer as besteiras que a galera faz normalmente, tá bom? Tamo junto, pessoal. Um abraço até a próxima.